feliz 2013. Nós estamos aqui no Réveillon da Produções de Evento da Elizabeth Costa e a Lívia, que fez acontecer aqui nessa mansão de Camoinhas. TV Uflu Canal 12. E olha quanta... Gente, só gata, cats, só girls, mulheres lindas, beauty girls aqui. E vamos lá, e, ó, turista também, Fabiano. Vamos perguntar aqui como é seu nome? Daniela. Daniela, você é de onde, Daniela? Belo Horizonte. Belo Horizonte, olha que beleza. A galera toda aqui de lá? Viemos de Minas pra curtir esse lugar maravilhoso. Tá gostando do Réveillon? Perfeito. A Lívia e a Elizabeth. Vamos voltar sempre. A Lívia e a Elizabeth acertou. Acertou em tudo. Bacana. Gostou de ver a queima de fogos de Copacabana aqui de Camboriú? Maravilhoso, a queima de fotos, as bebidas, as pessoas. Tá gostando de Niterói? Delícia. E Niterói vai melhorar, hein? Vai melhorar. Vamos lá. Começa o nome aqui. Vamos lá, Fabiano. Isabela. Isabela, você é de onde? Belo Horizonte. Belo Horizonte. Olha só, galera. Todo mundo aqui é de Belo Horizonte. Olha só. Galera toda aí. E aí, tá gostando do Réveillon? Tá bom demais. Vai pra pista? Com certeza, lá. Tá esperando a gente, daqui a pouquinho nós vamos descer. Beleza. E esse programa tá sendo repetido, já tá sendo repetido no ano novo. E vamos aqui, o Mascarenha é que trouxe a galera toda, essas mulheres bonitas. Você também é de Minas Gerais, né, Mascarenha? Com certeza, somos de BH. My pleasure conhecer você. Beleza. E primeiro de tudo, que 2013 seja excelente para todos. E meu voto é só curtir a festa. Tá gostando da cidade Sorriso, Niterói? Demais. E Niterói? Itacoatiara, essa praia, Bombinhas, né? Camboinhas. Camboinhas, maravilhosa. É onde nós estamos aqui, Camboinhas. Na mansão de Camboinhas. Então a Elizabeth, a Lívia, acertou o alvo em fazer esse evento. Com certeza. Tá gostando acertou do Réveillon de Niterói? Ligou pra mim ontem. Faz questão dos mineirinhos virem prestigiar. Bacana. Eu, my pleasure, tá aqui curtindo. E ó, com certeza, 2013, Niterói vai ficar uma cidade. Com certeza. Pra arrasar com os turistas. Aqui vai ser a cidade dos turistas. E olha que gata maravilhosa aqui, como é seu nome? Carolina. Carolina, você tá sozinha, tá acompanhada, como é que é isso? Tô sozinha. Sozinha? Ué, mas quem é esse que tá do teu lado aí? Amigo. Amigo? Beleza. Veio também de Belo Horizonte? BH. Tá gostando do Réveillon de Niterói? Demais, só gente bonita, clima bacana, tô adorando. É isso aí, pretende voltar mais vezes aqui em Niterói? Oi? Pretende voltar mais vezes, claro, aqui em Niterói? Com certeza. Beleza. Qual o recado que você dá pro pessoal do Canal 12, a galera de Niterói? Desejo um feliz ano novo pra galera. Gente, feliz ano novo, que 2013 seja um ano bem bacana pra todo mundo. Bacana. Como é seu nome? Leonardo. Leonardo, tá curtindo o Réveillon. A Lívia e a Elizabeth acertou em fazer esse evento aqui. E hoje é na mansão de Camboinha. Mas vem muito mais evento aí. 9110, 9512 é o telefone dos eventos. Tá gostando? Sensacional aqui, uma estrutura muito boa. Sensacional. Aqui Niterói é nota mil. Primeira vez que eu venho, sensacional. E a cidade Sorriso, agora em 2013, vai mudar. Vai vir. Vai mudar. Vai trazer muito turista pra cá. Você já é um. Com certeza, com certeza. Pretende voltar mais vezes aqui? Com certeza, nós temos um apartamento aí agora que a gente alugou aí, eu e minha futura namorada, né? Opa! Tá na paquera, tá na paquera. Não quer, mas não quer, mas, não, mas a gente pretende voltar aí com certeza. Com a... Beleza, sucesso pra vocês dois. Obrigada. Feliz ano novo. Muito obrigado. E vamos mais. Feliz 2003. E vamos mais aqui no Réveillon, galera, aqui. Vamos todo mundo junto aqui. Vem pra Niterói! Beijo pra galera! Vamos lá, galera! Yeah.